Paula, bouncer. Que é que és, bouncer? Queres me jogar ou se não isso é bom? Vamos dar saco. Oh, bouncer, que é que és? Deram saco. Deram saco. Deram saco, mano, what the fuck? Que tiveste a fumar droga? Deram saco ou não? Ou te acho que a mim não. A mim deram. Oh, bouncer. Queres ir ao torneio? Uau. O da Daily, ou não? Com quem? Não sei se tiveres aí alguém para ir. Não, eu tenho um para vir. Queres ou não? Já. Então depois entro no meu grupo. Sim. O que foi? Estás sem micro? Estou com o micro. Ah, ok. Mano, tu ainda tens a internet bugada, né? Não. Tu jogas para aí quantos ping? Hã? Jogas para aí quantos ping? 70 e 80. Eu sei que vais sair porque tu queres ir a torneio. Não, 70 e 80, tipo num jogo normal. Mano, eu vou te dizer, eu ainda jogo lagado, mas se eu disser isto vais sair, já sei. Não. Provavelmente. Não sei. Acho que uma vez ter saído. Ah, mas eu saí porque um gajo estava a convidar. E eu. Já, yeah, entrei só mesmo porque já. Mas depois voltei. Já volto contigo. Já entro pro grupo. Acordo. Acordo. Okay. Queres ir ao torneio? Com quem? Com um gajo. Convidei um. Tens aí alguém para vir? Não sei. Posso convidar um? Queres que eu convide o Master? Sei lá. O Master também é bot, né? Estou-me a convidar aqui o gajo Sami, não sei o quê. Ai, a Nepi, não convides esse gajo, não convides esse gajo. Não, eu não vou convidar, mano. Eu vou arrumar esse gajo amigo. Olha o Master! Ó corno! Deixa. Hã? Também estás com pressa para fechar-te a porta, não é? Olha o Snow, era o que eu disse. Ó corno! Eu só me convidou, não sei o que é. Seu corno! Sei que foi. Queres ir ao torneio? Não, eu às 2h30 já não vou estar a jogar. Então tchau. Dutclap bem fácil. Então, tchau. Oh, gordo! Ah, o quê? Calma. Vens o torneio ou não? Sim, vou, mas está com gás, calma aí. Então entra lá no grupo, só a favor. Oh, Guga, acho que eu só constrói. Entra lá no meu grupo, seu corno. Calma, estou à luta! Tá bem, sais. Matei. Vai no grupo! Fala para o jogo. Agora não sei como. Já entrou, vá. Agora, vamos dizer. Ah, não vou morrer. Ah.
Família de puta, oh filho de mãe! Sou família de puta, oh filho de mãe! Viste no meu vídeo, ó oh Dani? Eu vi. Como é que estava? Estava fixe até. Oi! Vem aqui, vem! O que é que chega melhor? Eu estou aqui. Vais fazer live quando tiveres a jogar o torneio, Bucket? Não. Faz? Não vou. Não, eu vou bugar, meu. Eu vou. Não, a minha vai cair se fazer isso. Sim, depois metes. Joguei com dois pro players e ganhei. E fiquei top 1 PT. Oh, Dani, sabias que eu fiquei top 5 PT uma vez no torneio? Olha. E fiquei top 16. Ah, mas é porque és bot. Falado. Mata-te, não. Caralho, mas isto também é só meter gajo. Muito bom. Você vi, tem uma bagunça muito merda. Tá vídeo, não vi nada, tá vídeo. Tá vídeo. Ah, oh, estás a ver, tu não viste? Gordo. Que vídeo? So oh, long. Mas é onde, Zé? Insta! Olha, o bloquinho do Insta parece que ainda não tem publicações. Mano, isso não é o meu pessoal. Patão. É o Clap Advice não. Eu tô, cara. Não tem nenhuma publicação. Tem, what the fuck. Não tenho, ah, tu manda-me, cara. Tu manda-te. Manda-te. Não comecem, não comecem, não comecem. Tudo bugado isto. Não sei. Uhum. Se calhar mandaste-me um bloco sem querer. Era o que merecias, devias não me levar a bó. É, porquê? Olha, eu também não estou a jogar nada. Eu também só comecei agora. Olha, edita porra! O que é? Muito vida! O que é que eu posso? Já vai na mão. Eu só estou a aquecer agora. Ah, também eu. Eu também. É, tu estás sempre a jogar? Estou nada. Por que tu fazes isso? Vai, deixa lá. É, ficou. Ficou na merda. Só, fica o quarto, foda-se.
Destruí-me, mas não quero destruir. Então, também estás só a subir. Tu, olha onde é que tu estás. Compraste a brinha estragada? Não é pior. É de ideia. Ele é uma vida. Que mentira. Eu tenho que fazer um mapa de vídeos. Eu não consigo chegar assim. Espera aí, já vou para o próximo.